gostando mais um vídeo aqui no canal. Decidi começar esse vídeo hoje, sexta-feira, pra comemorar junto com vocês. Somos 10 mil inscritos! Muito bom! Estou muito feliz mesmo! Comenta pra gente aqui de que vídeo você veio, como você descobriu esse canal aqui, se você veio de shot, de espadei, da rotina, da gravidez, né? São tantos vídeos, são tantos assuntos diferentes de qual vídeo você veio. Então, gente, já comenta aí que a gente quer saber. Exatamente. Então, vamos começar o nosso vlog Feliz da Vida com os nossos 10 mil amigos que temos aqui. E, gente, vocês são muito, muito importantes pra gente. Principalmente nessa semana que não tá sendo nada fácil. Foi uma semana bem complicada. Fiquei um pouquinho sumidinha do Instagram. Mil desculpas. Então, eu fiquei meio off por lá. Mas eu explico pra vocês depois. Foi uma semana bem chatinha. Preciso conversar desse assunto com vocês. Mas é isso, gente. Estamos indo pra academia agora. Então, bora começar mais um vlog do final de semana. She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. I could feel the butterflies multiply every time I meet your eyes. Amplified deep inside, once I feel your skin on mine. Though I try, I can't hide all the ways I feel inside. You're everything I want in life. She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. Got a body and she naughty, never want her off me. Hot like wasabi, hot like some coffee. We drink like a hobby, like to get sloppy. We never stop, yeah. I just wanna drink with this girl all day. I don't wanna think, I just want to play. Keep me underneath the sheets while we sleep all day. I just wanna feed everything I crave. I recall the first day that I met you. How could I forget you? No, I don't regret you. Hope I don't upset you. I miss laying in bed too. Agora vamos passar na padaria aqui embaixo, gente, comprar um pão pra fazer hambúrguer hoje à noite. Porque a gente não fez janta, tomara que tenha um pão cervejinha, né? É um pão redondinho, tipo de sal, que a gente ama pra fazer hambúrguer. A gente não faz com aquele pão doce normal, sabe? Ou a gente faz com o francês, mas aí a gente descobriu essa cervejinha. Tem muito bem queijo por cima, é uma delícia. Chegamos em casa e o mozão já começou a preparar ali os hambúrgueres. E eu ainda tô aqui, ó. Vou fazer o meu pré-treino, pós-treino. Aqui tem banana, uva. Eu sempre falo o contrário. E quando é pré, eu falo pós. E dois moranguinhos, gente. Aí eu vou colocar metade desse iogurtezinho aqui, ó. Batal. Ele é um iogurte natural, não tem açúcar. É natural mesmo. E aí eu nem coloco açúcar também, adoçante nem nada. Aí eu só misturo nas frutinhas, que a banana já é doce, a uva também tá bem docinha, a uva congelada. E como? Esse aqui vai ser o meu pós, aí eu vou tomar um banho e eu volto pra te ajudar. Comer, né? É, você já vai ter acabado. E fica assim, gente, ó, uma delícia. Quer amor? Quero. Melhor comer o seu. Cadê? Um pouquinho aí. Tava bonitinho o seu. Ficou uma delícia, parece que eu vou colocar uma colherzinha a mais. Não. Muito bom. Quer que é quanto? Fome. Fome? Não encontramos o pão cervejinha, porque a gente já saiu tarde da academia. Então, gente, estamos fazendo com o pão francês aqui mesmo. Esses dois aqui, ó, é o de mo. Dentro tem carne com queijo, hambúrguer com queijo, cebola, bacon e maionese. O outro também tá a mesma coisa. E o meu, como eu vou comer só um só, então eu gosto daquele jeito, bem saladudo. Aqui tem a mesma coisa que o de moço, só que eu acrescentei tomatinho, cereja e alface. Bastante alface, porque eu amo assim saladudo. Como eu vou comer só um só pra não exagerar, então
eu coloquei bastante salada, exagerei mesmo dessa vez. Eu esqueci de colocar o bacon, coloquei aqui por cima, gente. Só tá difícil fechar. Mas é isso. Esse aqui é o meu hambúrguer, esse aqui é o dele. E pra acompanhar, gente, o hambúrguer, eu vou tomar essa água com gás aqui. Eu não tô tomando mais refri, então eu sempre coloco um limão e tomo assim, tranquilamente. Fica uma delícia, sem adoçar, fica bem azedinho. Às vezes eu coloco umas pedrinhas de gelo também, mas hoje não precisa porque ela tá bem geladinha. E os limões daqui de casa acabou, então só vai ser água com gás mesmo dessa vez. E é isso. Tomei meu café, fui direto pro banho, lavar meu cabelo, que tava podre. A gente vai sair mais tarde e como ele não tá aguentando só no secador, eu deixo ele secar um pouquinho assim, naturalmente mesmo. Aí depois eu só dou uma secada pra não ser duas fontes de calor e aí eu venho com a prancha, né? Porque tá impossível a gente manter ele só no secador. Vou usar esse leave-in aqui. 12 benefícios da Eco Finalizador. Vocês já conhecem aí bastante, que eu uso nos vidinhos de autocuidado, espadei. Ele já tá no finalzinho, gente. Eu vou usar só um pouquinho mesmo nas pontas. Eu vou comprar outro, vou experimentar uma nova marca. Eu não uso muito protetor diferente, não. Tenho medo de testar, sabe? Mas eu vou testar um novo pra ver. Às vezes a gente dá bem, né? Eu vou passar só nas pontas mesmo pra não pesar. Mas ele não pesa muito meu cabelo, não. Eu gosto bastante dele. Aí a toalha já sugou o excesso de água aqui. Então eu vou colocar de novo na toalha. E eu vou fazer a minha unha também, enquanto ele seca mais um pouquinho. Porque daí é o tempo que a minha unha vai secando pra eu finalizar ele do jeito que eu quero. Agora eu vou hidratar minha barriguinha, que eu tô hidratando umas duas vezes no dia, mais ou menos. Por enquanto tá tranquilo, sabe? À noite eu passo um olhinho, de manhã eu passo um creme. Misturo, às vezes, aquele olhinho da vaselina junto com o creme também. E vou mostrar para vocês a minha barriguinha. Eu não sei se no último vídeo eu mostrei. Tá bem grandinha já. Agora, gente, ela tá crescendo. Por enquanto não me deu estrias nem nos seios, nem no glúteo, nem na barriga. Mas ela começou a crescer agora, né? Então vamos ver se vai dar, mas tomara que não. Acabei de fazer a minha unha, gente. Ficou bonitinha. Eu tava lutando pra poder não passar esse cintilante aqui. Aquela modinha que tá, né? Que tá todo mundo fazendo a unha assim, metálica. Só que esse aqui não é um metálico. Tá bem cintilante, mas eu vou comprar um metálico, porque eu gostei muito. Ficou bem bonitinha. Ela tá bem redondinha. Minha unha tá crescendo bastante, gente. Não sei se é por causa das vitaminas que eu tô tomando, sabe? Mas ainda falta limpar. Tá tudo borrado aqui. Mas ficou bem, bem bonitinha mesmo. Igual eu tava falando pra vocês, eu nem tô passando mais aquela base lá fortalecedora e a minha unha não tá quebrando mais. Então ficou assim, eu passei o Impala, o cintilante, aquele que a gente passa por baixo da francesinha, e por cima eu passei o chuva de prata da Nath. O meu cabelo, gente, eu tirei a toalha, tá todo... Mas tá bem hidratadinho, bem cheiroso. Esse creme deixa o cabelo bem cheiroso, sabe? Esse shampoo também, que eu usei da Pantene. E Mo fez o almoço aqui pra gente. Tem macarrão e carne moída. Coloquei só alguns fiozinhos de macarrão mesmo. E tem milho aqui também. E tá bem gostoso. Já dei uma garfadinha, tá uma delícia. Então vou almoçar e depois eu vou fazer meu cabelo. Mas eu tô preocupada aqui porque já tá começando a me dar um soninho já. E a gente ama tirar aquele cochilinho de sábado pós-almoço. É muito bom e o tempinho tá muito gostoso lá fora. Tá nublado, diz que amanhã vai esfriar. Acabei de me trocar aqui, fiz o meu cabelo. Eu ia pra academia, nem vou mais, então nem fiz maquiagem, nem nada. Coloquei um look aqui bem confortável.
Mozão ia dar essa camisa aqui. Eu falei, não, eu quero, porque daí dá pra montar vários lookinhos com essa camisa. Eu achei que ficou super legal. Coloquei essa camisa aqui, que era dele, ficou bem grandona, com um top e uma leg. Aí, vou colocar o All-Star nos pés, o baixinho mesmo. E aí, gente, eu vou ficar no shopping pra comprar o primeiro presente do Dia dos Pais, do papai do ano. E é isso, gente. Aí eu mostro pra vocês também o que vai ser o presente, mas eu acho que eu só mostro só amanhã. Ela me pediu dinheiro pra comprar. Não, gente, mas é isso. Gente, eu já vi em mente do que eu ia pegar. Mozão tem uma cueca samba canção que ele ama dormir com ela. E foi eu que dei. Ele só tem uma opção só. Então quando a gente coloca pra lavar, né? Daí ele sempre tem que usar outro short que ele não gosta. Então eu tô dando uma olhadinha aqui pra ver se eu encontro outro. E daí eu já vou comprar duas logo de vez, porque é bem baratinho. Então eu sei que vai ser uma ótima opção. Mas eu acho que eu vou comprar tipo um conjuntinho de dormir também, seria uma opção. E aí vamos ver, eu vou escolher e mostro pra vocês. Ai, gente, já tô vendo aqui que tem várias opções de estampas. Ó, Feliz Dia dos Pais. Nossa, tá bem baratinho. Tá 29, 35. Lindas. Olha o tanto de opção que tem. Tem muitas opções aqui. Só que tem umas que tem um tecido diferente. Tipo essa aqui, ó. Tem um tecido bem molinho. Só que eu não gostei muito da estampa. E eu gostei dessa estampa. Deixa eu ver. Ai, gente, tô perdida. Tem várias estampas aqui. Tem uma estampa aqui, ó, que é bem bonitinha. Acho que ele vai gostar bastante. Essa aqui, ó. Só que ela é mais durinha. Eu acho que eu vou escolher duas. Tá bem baratinho. Tá R$30, R$29,99. Peguei aquelas duas estampas ali. Eu gostei das cores. São cores diferentes. Só que o tecido é mais grossinho. Mas aí, caso ele queira, ele troca. Então, eu vou levar essas duas aqui. E aí, eu vou escolher alguma coisinha a mais. Eu escolhi o presente dele, gente. Agora eu tô pensando em comprar alguma coisa pra fazer tipo um café da manhã, sabe? Eu vou comprar algumas coisas, algumas frutinhas, algumas coisas que ele gosta de comer. Gente, chegamos em casa. Tô até comendo aqui queijinho. Eu tomei café, né, quando eu cheguei em casa. Tomamos um banho. E agora, o mozão tá ali organizando uma tábua de petiscos. Porque o meu sobrinho vai vir pra cá. Com a esposa dele, que tá gravidinha também. Então a gente vai passar a noite aqui comendo alguns petiscos, conversando, né? Agora a gente tem muito assunto pra conversar, sobre maternidade, tirar dúvidas. E é isso, gente. Aí talvez depois a gente prolonga pra um barzinho e pra gente sair também. Mas é isso. Então, eu nem... Gente, hoje foi um dia que eu tô, tipo assim, zero vontade de fazer maquiagem, sabe? Só fiz mesmo meu cabelo pra não ficar muito à toa. E aí, eu passei um pouquinho de blush cremoso nas bochechas, mas já saiu. Até eu acho que eu vou corar mais um pouquinho, dei uma levantadinha na sobrancelha. Coloquei essa blusinha aqui, gente, que eu tava falando pra amor, né? Reclamo todo vlog que eu tô sem roupa, mas vou mostrar pra... Eu preciso mostrar pra vocês uma comprinha que eu fiz na Shein, que já chegou algumas coisas. Só que eu tô esperando mais algumas peças chegar, que eu preciso fazer um vídeo específico só de comprinhas pra gestantes na Shein. Eu acho que vocês vão gostar. Teve dois looks que eu já usei, mas é válido mostrar, até pra deixar o link pra vocês também. E tipo assim, é um look que até mesmo quem não é gestante, sabe, vai usar. Por isso que eu comprei, porque depois da gestação também eu vou continuar usando. Aí, gente, o que é que eu fiz? Eu falei, gente, tô sem roupa. Eu acho que eu vesti umas três calças, não deu certo, uma não fechou. E aí, ó, eu coloquei essa blusinha aqui, que ela é uma blusinha grande. Só que o que que eu fiz? Eu dobrei ela pra dentro, então ficou tipo um croppedzinho mesmo, ficou bonitinho, sabe? Coloquei essa pantalona aqui branca, que foi o que salvou, que ela é de elástico, então ela não aperta a barriguinha. E aí, ó, ficou assim. Aí eu deixei ela dobradinha, porque ela ficou muito fechadona se eu colocava ela inteira, assim, sem dobrar, sabe? E aí ficou assim, gente. Eu vou ficar de havaiana mesmo nos pés, porque a gente tá em casa, então vou ficar bem confortável. Aí se a gente for sair, eu coloco uma rasteirinha. Mas por mim, eu sairia assim de havaiana, gente. Normalizem sair de havaianas, porque é uma coisa que eu amo, né? E é isso. Então, vou mostrar pra vocês como ficou a tábua. E Mo comprou algumas cervejas também para os papais tomarem. E eu e a minha sobrinha vai ficar na... Eu comprei uma água, tipo, saborizada, só que não é refri, é uma água de, com gás mesmo. Daí eu vou fazer, tipo, aqueles drinks que eu fiz um dia, que é sem álcool, com laranja dentro. Acho que vai ficar muito bom. E é isso. Então, vou mostrar pra vocês
que você tá fazendo aí? Olha como é que tá ficando bonitinho. Nossa, tá ficando lindo, hein, amor? Uhum. Ó, gente. Ah, eu não mostrei pra vocês essa tábua, né? Que a gente comprou recentemente. É, daí o que, que a gente fez? O mozão fez de novo ali a flor, só que... O que aconteceu? Eu não tirei o copo de cima ainda pra não se montar. Então, então depois você vai desmontar, né? É. Entendi. Gente, tá um vento tão forte. Hoje falou que ia fazer 30 graus. Eu não sei se fez. Mas amanhã vai amanhecer quanto, amor? 17. Acho que é 17 graus, né? Uhum. E de máxima. Não, é de máxima. Mínima 13. Daí, o que, que a gente fez, ó? Aqui tem um salame. Explica aí pra mim. Salame, queijo gorgonzola, queijo... que eu não lembro o nome desse aqui. É, amendoim e amendoim. É um queijo bem durinho que a gente fez já petisco com ele. E esse amendoim aqui é uma delícia. Muito bom. Aqui, esse aqui é com casquinha. E aquele ali, ó, é só no sal mesmo. Que já tá abrindo o presentinho dele. Você... Olha o meu cafezão da manhã que eu ganhei. Foi bem caprichado, né? Você tem que agradecer a Maria, que foi por causa dela que você ganhou o presentinho hoje. Gente, ó, aproveitando aqui pra desejar um feliz dia dos pais aí pra todos os pais e todas as mamães também que fazem papel de pais aí no canal. E eu sei, gente, que tem papais assistindo aqui também. Pera aí, amor, vou terminar aqui, a homenagem, tá? Então, feliz dia dos pais pra cada um de vocês, feliz pra mamães também que cuidem dos seus filhos. E é isso, gente. Então, eu tenho certeza que vocês são exemplos pros filhos de vocês. E é isso. Nosso primeiro dia dos pais tá sendo assim. Uhum. Mozão tá ali abrindo já o presente que eu comprei. Você já sabe o que, que é, mas eu vou mostrar aqui na outra câmera. Não, vou mostrar nessa mesmo. Pode abrir. Tirei, olha só, que da hora! E aí, gostou? Adorei! Bem bonitinho, né? Que são dois! Olha o outro! Dá pra trocar se você não gosta da estampa, mas acho que esse aqui foi o mais bonitinho. Adorei, eu gostei mais do azul. Lá. Obrigado, obrigado, meu amor! Você merece, papai! Vou experimentar. Gente, parabéns pro papai também, todo bobo que tá aqui com a Maria, tá feliz da vida. Tá e mozão vai experimentar, não vou mostrar porque uma cueca sobre a canção, então não vou mostrar, gente. Mas eu vou finalizando o vídeo por aqui. Tá um friozinho bem gostoso hoje. A gente já acordou assim, ó, já tomou café. A casa ficou bem arrumada de ontem. Eu nem filmei pra vocês ontem, gente. Nossa, meu sobrinho chegou aqui. E a gente ficou conversando, vocês acreditam que a gente nem saiu? Eu falei, graças a Deus que eu não fiz maquiagem, ainda tava falando com meu marido. Porque a gente ficou dentro de casa, a gente começou a conversar, e foi a primeira vez que ele veio aqui, né? E a gente começou a conversar, e do nada, quando a gente foi ver, já ia dar meia-noite, passou tão rápido o tempo. Mas é isso, a gente colocou o nosso papo em dia, foi muito gostoso o dia de ontem. E espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, fiquem com Deus. Beijinho grande no coração de vocês e feliz dia dos pais mais uma vez. Tchau!